Ele está no ar e eu tenho uma notícia excelente para lhe dar. O governador da Bahia decretou que esse ano vai ter São João em todo o estado. E você vai ficar de fora dessa festa? Uma maravilha. Parabéns, TV Aratu. Parabéns, Arraiá do Galinho. Forró, quadrilha, é tudo de bom. Cultura pra cima. Vou pro Arraiá do Galinho. Tira o pé do chão, tira o pé do chão, Salvador. Sem dúvida, um dos melhores e maiores eventos da Festa Junina da Bahia e eu estou muito honrado de estar participando. Depois de 2 anos, pandemia, sem São João, sem Festa Junina, que prazer, que alegria poder participar desse tradicional Arraiá do Galinho. TV Aratu, um grande abraço. Estou muito feliz, é um evento que a gente sempre sonha em fazer, então estou muito contente de estar aqui e que seja a primeira vez de muitas do Mioto no Galinho. Gente bonita da TV Aratu, que honra estar voltando aqui a Salvador no Forró do Galinho. Prepara o coração para muitas emoções para o show, para sempre em Limão. Muito feliz de estar no Galinho. Um beijo a todos vocês que vieram para essa festa maravilhosa que é o Galinho. Muito bom poder participar dessa festa linda. Salvador, vamos ver. Muito obrigado, Salvador. Tchau, tchau. Fique com Deus.